Oi, gente, aqui é a Carol. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô começando o vídeo com essa linda flor de gerânio. É uma pena que não dá para sentir o cheiro nos vídeos, porque o perfume é maravilhoso. E eu vou falar dos procedimentos que eu tô tomando com relação às plantinhas que eu recebi, tá? Se você não assistiu o meu vídeo de ontem, assiste ele primeiro e depois volta para cá para assistir esse. Tá bom para fazer mais sentido. Então, bora lá que eu vou mostrar para vocês. Muitos de vocês já devem conhecer essa minha arara, que eu mostrei que é o lugar que eu coloco as minhas cabeças quando eu faço as decapitações. Eu mostrei lá no meu vídeo de coisas que eu reaproveito de reciclagem. Quem não viu, depois dá uma passadinha lá para ver. Ficou muito legal o vídeo. E eu vou deixar linkado aqui, tá? Com o card e vou deixar na descrição também. Então, eu deixei as plantas aqui. Muita gente me pergunta sobre hidratação. Elas não precisam, não estão precisando de água. Elas estão precisando de luz. Porque as folhas delas, ó, ainda estão firmes, estão bem durinhas. O maior problema aqui foi o estiolamento, né? Devido a elas terem ficado aí mais de 20 dias, né, dentro da caixinha de transporte. Então, é esse o maior problema. Então, o que que eu vou fazer? Normalmente, eu corto as raízes e depois eu planto, né? Eu planto a parte de baixo das raízes para vir mudinha logo. E a parte de cima eu espero dar raiz para plantar. Como essa turminha aqui já é uma turminha que tá bem sofrida, eu não vou fazer isso. Eu vou preparar o substrato lá e vou plantar. Assim como elas estão, sem fazer decapitação, sem fazer nada. E daqui uns dias, quando elas estiverem melhor, eu faço a decapitação, tiro as raízes, tudo direitinho. Bom, o substrato que eu plantei, aquelas mudinhas também, ele tá um pouquinho diferente do que normalmente eu uso. Mas agora no verão, mas assim, bem soltinho, né, com bastante areião, aquele areião que eu uso. Não pode faltar, lógico, a torta de mamona, que ajuda a combater os nematoides. E a única coisa que eu tô fazendo diferente é eu tirei a terra vegetal e tirei o humus de minhoca, tá? Mais pra frente eu volto a acrescentar, mas como agora tá chegando uma época de muito calor, muito propensa a fungo, eu re resolvi reduzir um pouco a quantidade de matéria orgânica do meu substrato para evitar aquele fungo no caule. Então, elas estão aí, ó, plantadas agora, com exceção de duas que eu tive que fazer a decapitação, que é essa daqui. Se não me engano, é Speed Bumps. Essa veio pequenininha, né? Aí eu achei que o caule tava preto. Aí fiz a decapitação dela. E essa daqui também, que depois eu tenho que ver a identificação, que assim eu já não lembro mais. Que aí eu cortei também. Porque também achei que o caule estava meio escuro. Mas elas ficaram ali na arara. Eu recebi elas na quarta-feira. Eu fiz o vídeo, porém, não consegui subir o vídeo na quarta. Subi o vídeo na quinta. Então elas ficaram na arara de quarta para quinta e de quinta para sexta. Então aí já deu um tempinho bom para elas tomarem ar. Porque, como elas estavam fechadas há muito tempo, né, eu tava com muito medo delas pegarem fungo, delas, fungarem mais. Então, aqui, ó, já dá até pra ver que tá começando a mudar a cor, já tá mais vermelhinho. Ó, tá vendo? Já tá com uma corzinha mais um pouco saudável. E a gente, logo que elas chegaram, a gente passou antifúngico nelas, o Cercobim. Né, pra já acabar, exterminar tudo que pudesse ter. E essa daqui, por exemplo, que chegou com essas folhas bem ruinzinhas, porém as folhas ainda estão firmes. Eu não quis mexer, mas como a parte da folha estava bem ruim com fungo, eu cortei, mas eu não tirei a folha inteira.
Aí, como eu já tinha falado, faz parte do processo de recuperação. Elas vão ficar feias mesmo um tempo e depois elas vão melhorando. E a Aya fazendo gracinha ali no chão. Cara, como ela gosta de se esfregar. Com relação às regas, provavelmente eu não vou regar elas por uns 5 dias, mais ou menos. Mas isso daí vai ser uma questão de observação. O único que eu vou fazer a rega vai ser esse adromiscus aqui. Ele eu já plantei no mesmo dia, porque ele já chegou mais hidratado. Eu ainda não reguei, mas provavelmente hoje à noite tá com previsão de chuva, eu já vou deixar ele na chuva um pouquinho. As outras não, as outras vão permanecer protegidas. Do sol, elas estão só na claridade, pegando um pouquinho de sol só pela manhã e ficando na claridade o resto do dia. Eu vou terminar o vídeo de hoje mostrando essas beldades que vieram lá do Paulinho, para vocês verem a qualidade das plantas dele, né? Essa daqui é uma Mauna Australia, essa é uma Beach Waves. Mas, gente, quando vocês comprarem pela internet, Bacaros, essa daqui, muito interessante ela. Filmem na hora que vocês estiverem abrindo a caixinha, porque se as plantinhas chegarem mortas, acontecer alguma coisa, vocês têm como provar, porque depois que passar aí 15 dias, uma semana, 15 dias, a plantinha morrer, não é mais culpa do vendedor, né? Alguma coisa que aconteceu. Aí no erro de cultivo, então aí não é mais culpa deles. Já aconteceu isso comigo e eu não recebi reembolso, lógico. Não é mais culpa deles. Essa daqui é uma Peyote Sunset. Eu acho ela maravilhosa a coloração. Essa é uma Maxensis, se não me engano. E essa Lofófora Williams, muito linda para quem gosta de cacto. Ele também vende cactos, várias coisas. E, gente, tá, até nesse momento tá faltando 3 pessoas, só 3 inscritos para chegar à marca de 11 mil inscritos e ter o sorteio. Eu já vou deixar lá na comunidade para vocês votarem o melhor dia para fazer a live. A Tati vai mandar as mudinhas na segunda-feira que vem. Então, eu vou deixar lá na comunidade para vocês votarem o melhor dia e o melhor horário. Tá bom? Para todo mundo participar e a gente bater um papo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, não esqueçam de dar um joinha, de compartilhar o vídeo nas redes sociais e de se inscrever no canal. Um grande beijo a todos vocês. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.